Saudações, meus amigos, tudo bem convosco? Aqui, como sempre, está tudo tranquilo. No nosso vídeo de hoje, estaremos a falar acerca do capacitor, nesse caso, o capacitor substituto, porque, sobretudo, os capacitores eletrolíticos são os componentes que mais têm dado aqui erro em placas eletrônicas. Nesse caso, nosso vídeo de hoje está mais virado para os capacitores, sobretudo esse tema que diz respeito a capacitores substituto, porque às vezes, pessoal, acontece com que o capacitor ele queima, até mesmo chega a um ponto de estourar e não ser mais possível aqui identificar o valor do mesmo componente. Além disso, estão vários fatores, desde a perca também do próprio componente e também o aparelho que vem das mãos do outro técnico sem os capacitores. Então, hoje iremos aprender a como achar o capacitor equivalente ou o capacitor substituto para podermos montar em nossa placa que estaria com defeito. Então, pessoal, se não é inscrito nesse canal, aproveita agora, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e deixe aqui o seu like que fortalece o canal. E também pode deixar aqui ficar nos comentários uma experiência que já tivesse aqui com os capacitores eletrolíticos. Muito bem, pessoal, os capacitores com uma tensão elevada sempre são projetadas em fontes, sobretudo nas primeiras fontes. Isso é porque são capacitores que devem suportar uma tensão, sobretudo muito elevada. Um exemplo aqui desses capacitores aqui são capacitores de 500 volts. Vou aqui melhorar aqui. Os dois capacitores são de 500 volts por 100 microfarad. Mas espera aí, no caso em que queima esses dois capacitores aqui, qual é o capacitor ideal que eu posso colocar nessa fonte para que o mesmo venha a funcionar sem nenhum problema? Aqui, já que temos dois capacitores e que estão associados em paralelo, podemos colocar sim um único capacitor de 500 volts, porém com 200 microfarad. Por quê, pessoal? Porque já que os dois capacitores são de 500 volts, vamos manter aqui a tensão, que são 500 volts, e vamos adicionar aqui a capacitância. Isso é, teríamos 100 mais 100, que isso vai dar a 200 microfarad. Então, podemos substituir esses dois capacitores por um capacitor de 500 volts por 200 microfarad. Mas também no caso em que queima um capacitor, vamos lá supor que eu tenho esse capacitor aqui de 25 volts por 3.300 microfarad. Vamos lá supor que ele queima, né? E eu não tenho um capacitor de 25 volts por 3.300 microfarad. Qual seria, nesse caso, o capacitor substituto que eu poderia colocar para substituir esse meu capacitor que teria ali danificado? Sempre deve ser um capacitor com uma tensão um pouco mais elevada e nunca e jamais um capacitor com uma tensão menor que o capacitor ali original. Isso é, se eu colocar um capacitor aqui de 10 volts, por exemplo, logo no teste ali o mesmo capacitor pode vir a estourar. Por quê, pessoal? O capacitor só armazena a tensão que é depositada nele. Isso é, se eu for aqui a depositar uma tensão de 5 volts, esse capacitor vai armazenar a mesma tensão de 5 volts. Se eu for aqui a depositar uma tensão de 10 volts, o mesmo capacitor vai conservar essa mesma tensão de 10 volts. Se eu for colocar 20 volts nele, vai também conservar uma tensão de 20 volts. Se eu for aqui a colocar uma tensão superior à tensão que já foi estabelecido aqui para esse capacitor suportar, o que que vai acontecer? Vai acontecer isso aqui, ó. O capacitor ele vai estourar e vai danificar aqui o seu dielétrico. Então, pessoal, não se pode colocar um capacitor menor numa zona que milita um capacitor que tem uma tensão maior.
Para concluir, pessoal, se for queimar esse capacitor de 25 volts, eu posso colocar aqui um capacitor de 35 volts, posso colocar um capacitor de 50 volts, 63 volts, até mesmo de 100 volts, eu posso colocar sem nenhum problema. E a capacitância? Também podemos manter a capacitância ou podemos também subir ligeiramente a capacitância. Não haverá ali nenhum problema. Isso é, posso colocar um capacitor de 35 volts por 3.300 ou posso colocar ali um capacitor de 35 volts por 4.000 microfarad. Não haverá nenhum problema, pessoal. Um exemplo também do outro capacitor, esse capacitor aqui ele é de 220 volts, olha só, 220 volts por 1400 microfarad. Quando for a queimar esse capacitor aqui e eu não tiver um capacitor equivalente com as mesmas características que esse aqui, eu posso colocar aqui um capacitor de 250 volts. Ou de 350 volts ou até mesmo de 400 volts, não haverá ali nenhum problema. Pode ser que tenha 250 volts por 1400 ou 250 volts com uma capacitância um pouco mais maior, não haverá ali nenhum problema. Podemos sim colocar um capacitor com uma tensão elevada e nunca e jamais um capacitor com uma tensão inferior, porque isso iria danificar o próprio capacitor. E um segredo, pessoal, já que nós somos técnicos, sempre trabalhamos com isso aqui, mexemos sempre com os artigos eletrônicos, é muito normal sim tu receberes, né, um aparelho que tem ali alguns componentes ausentados, e sobretudo os capacitores eletrolíticos. Não se esqueça, pessoal, na fonte primária, essa fonte aqui primária aqui, sempre militam capacitores de 400 volts para cima. Isso porque a tensão que ela vai entrar aqui é nessa primeira fonte ali, se for um aparelho que funciona com 220 volts, sempre haverá ali uma subida de tensão. Não se atrapalhe, não. Já que entra aqui 220 volts a 240 volts, sempre essa tensão ali vai ser convertida ali, né? Ela vai ser retificada, vai ser convertida em uma tensão contínua, que é a chamada tensão DC. Isso é, os capacitores, eles não reconhecem a tensão alternada, mas sim reconhecem a tensão contínua. Isso estou a falar de capacitores eletrolíticos polarizados, porque também existem capacitores eletrolíticos que não são polarizados. Então, esses nossos amigos aqui, que são capacitores eletrolíticos polarizados, eles têm uma polarização que deve ser respeitada. E antes de falar muito disso aí, pessoal, sempre na fonte primária milita capacitores que variam de 400 volts para cima. Isso porque a tensão dos 220 a 240 volts vai ganhar o quê? Uma elevação depois da retificação aqui, sobretudo por ponte retificadora. Então, depois dessa tensão ali, ela ser convertida e ganhar ali uma pequena elevação, isso quer dizer que o capacitor ou os capacitores que teriam sido ali associados em paralelo, no caso desses dois aqui, devem ter uma tensão maior que os 240 volts. Essa margem aí, pessoal, é de segurança para que o próprio capacitor possa funcionar por muito tempo sem que ele venha dar ali o erro. Por isso que se eu for pegar um aparelho desses aqui, pessoal, e ver que na primeira fonte não tem ali o capacitor ou foi ausentado ali por um outro técnico e não concluiu o trabalho, eu devo colocar um capacitor acima de 400 volts. Porque sempre ali milita uma tensão acima de 240 volts. Vamos lá supor que seja uma tensão de 300 a 350 volts. Logo, eu não posso colocar ali um capacitor menor que 400 volts. Tenho que colocar um capacitor de 450 ou de 500 volts.
sempre e sempre, e aí não haverá nenhum problema. E se for a prestar ali atenção, olha só um exemplo dessa fonte aqui, tem dois capacitores e cada capacitor aqui tem 450 volts. Olha só, eu vou pegar aqui numa outra fonte. Olha só, essa primeira fonte que eu estava aqui a dar um exemplo tem 500 volts. Olha só, e a outra fonte aqui, vamos lá ver, também tem dois capacitores aqui associados e cada capacitor aqui tem 460 volts. Ó, eu vou pegar uma outra fonte que está meio distante, esse aqui. Esse aqui tem um capacitor só e é um capacitor de 450 volts por 65 microfarad. Então, já dá para entender que sempre nas primeiras fontes, olha só, na fonte primária, onde aparece aqui a posição dos capacitores eletrolíticos maiores, sempre são de 450 volts ou de 500 volts ou de 460 volts. Isso podemos concluir que são capacitores que ultrapassam 400 volts. Então, nunca e jamais devemos nos esquecer disso. Sempre, sempre militam capacitores com uma tensão superior a 400 volts, porque ali predomina uma tensão de 300, 320 a 350 volts. Então deve-se colocar um capacitor com uma tensão maior para poder suportar essa carga toda que vai percorrer precisamente naquela região. E mais uma outra coisa, pessoal. Esses capacitores, eles são polarizados. Eles têm aqui uma sinalização que foi estabelecida aqui pelo fabricante. Essa posição aqui que vem assinalada aqui, que está meio cinza, é o nosso polo negativo. E nunca e jamais devemos nos esquecer da posição do menos e do mais. E na própria placa, pessoal, também já foi aqui especificado pelo fabricante. Essa parte aqui, meio cinza, também ou meio branca, corresponde a essa parte aqui assinalada do próprio capacitor. E devemos obedecer essa posição. Ó, essa parte aqui sempre deve casar com essa parte. Aqui que foi colocado, né, embora que não tenha um capacitor, poderia-se colocar um outro capacitor em paralelo com este aqui. E este mesmo capacitor também deveria obedecer essa mesma polarização. E repare que isso vem em todos os capacitores eletrolíticos polarizados. Ó, sempre tem aqui uma faixa meio cinza que foi estabelecido para poder aqui indicar a posição correta do próprio capacitor. E também tem um outro caso também bastante interessante que devemos também ter um pouco mais de atenção. Há casos, pessoal, em que o capacitor que foi ausentado não está aqui na fonte primária. Olha só, vamos lá supor um capacitor que foi retirado, ainda bem nessa fonte aqui, por exemplo. Aqui é possível notar que foi ausentado um capacitor. Ó, aqui não tem capacitor. E repare também que a maior parte das placas, para não dizer todas as placas, a tensão do capacitor, ele não vem aqui estabelecido na própria placa, não vem aqui escrito, olha só, não tem nenhuma escrita, olha só, não tem nenhuma escrita mesmo do valor do capacitor existente e nem da capacitância do próprio capacitor. Então, como podemos achar ali o capacitor que iríamos colocar neste lugar? Podemos sim ligar o aparelho na ausência do mesmo capacitor. Não haverá nenhum risco. E para tirar a prova disso, pessoal, eu vou ligar essa fonte aqui na ausência aqui do capacitor e eu vou medir aqui com o multímetro a tensão que estará a predominar aqui nessa zona. E para ligar essa fonte fora, pessoal, basta simplesmente colocar aqui um pequeno jump ou um resistor. Eu vou colocar aqui um resistor, seja de 500 ohm a 1 kilo ohm, para poder incitar a mesma fonte a ligar aqui, precisamente aqui, pessoal, nessa posição aqui, onde vem aqui power on e 3,5 volts. Então eu vou aqui projetar aqui o resistor. Projetar aqui o resistor para poder aqui ligar a fonte. Ó, eu vou projetar precisamente aqui.
Muito bem, e eu aqui assimilei essa fonte para poder ligar aqui automaticamente assim que fomos a colocar aqui a ficha na tomada. E verificando aqui, pessoal, depois de termos colocado aqui o pequeno resistor aqui, se for aqui a verificar, podemos notar que essa fonte aqui trabalha com uma tensão de 12 volts e também de 24 volts. Então, para não cometer aqui o erro, eu vou colocar aqui o multímetro na escala de 200 volts, porque temos uma tensão aqui um pouco superior a 20 volts, que é essa tensão de 24 volts. E eu vou aqui ligar, deixa aqui verificar novamente a posição do resistor, ok? Eu vou ligar aqui a fonte aqui na rede elétrica, ó. Eu vou aqui ligar, vou aqui virando, ó. Deixa aqui colocar nessa posição aqui, porque ela já está aqui em funcionamento, ó. E com ela já em funcionamento, pessoal, eu vou aqui aferir precisamente aqui onde não temos o nosso capacitor, aonde o capacitor nesse caso teria sido ausentado. E colocamos aqui precisamente as sondas de multímetro, podemos ter ali uma leitura de, temos aqui 12 volts. Eu vou aqui baixar ligeiramente para 200, ou melhor, para 20 volts. Eu vou aqui aferir ainda, temos ali 12 volts cheios. Com essa leitura, pessoal, aqui o nosso capacitor substituto poderia ser um capacitor de 25 volts a 35 volts, mas o mais ideal seria um capacitor de 25 volts, porque aqui milita uma tensão de 12 volts. Se formos já colocar aqui um capacitor de 25 volts, seja 25 por 220 microfarad ou 25 volts por 470 microfarad, o nosso aparelho poderá funcionar sem nenhum problema. Muito bem, pessoal, sem levar muito tempo, eu vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado dessa dica e até a próxima vez.